Oi, meus amores, tudo de boa? Gente, eu vim apresentar para vocês Maciane Moda Fitness, certo? Eles trabalham aqui com a moda fitness, gente. Eles têm uma grande variedade. A gente vai mostrar os preços, tudo certo? Então, vamos conferir o vídeo comigo até o finalzinho. No finalzinho do vídeo também vai ficar o cartãozinho com o WhatsApp de venda, endereço do box, certo? Eles trabalham com uma grande variedade. Ele tem short 3D de R$ 20. Trabalha também com shortinho saia de R$ 12. Tem tamanho M e tamanho G. Tem também um shortinho jacá, que é esse que vocês estão vendo, rosinha. Ele é o shortinho jacá. Eles trabalham também com ele, certo? Fica de R$ 20, tamanho M G. Tem um short coto também, que são bem procurados. Tamanho G de R$ 8, o GG de 9 e o extra G de 10, certo? Eles têm uma grande variedade, gente. Tem blusinhas em poliamida com um precinho de apenas R$ 17, tamanho M e G. As blusas poliamida, tamanho M e G, R$ 17, certo? Eles trabalham também com calças. Olham só, essas aí são as calças suplex. Elas ficam de R$ 12. Mostrando aqui para vocês por foto, R$ 20, shortinho 3D eles têm. Lembrando para vocês que tem várias outras cores, certo? E tem tamanhos, viu, gente? Tem um tamanho M e tem um tamanho G. Fica de R$ 20, shortinho 3D. Também trabalha assim com shortinho saia. Este shortinho saia, eles são em suplex, tamanho MG, fica de R$ 12. Trabalha também assim com as blusas poliamida, tamanho MG, de apenas R$ 17. Shortinho coto, tamanho G, de R$ 8. O GG fica de R$ 9 e também tem o extra GG, que fica de R$ 10. Tem variedades em cores, certo? Também tem topzinho, suplex com bojo, tamanho MG, de R$ 12. E trabalha também com calça 3D, M e G, R$ 32. Calça leg tradicional suplex, tamanho MG, de R$ 12. E também tem assim, ó, a calça leg. Essa calça leg, ela é suplex, trabalhada, tamanho MG, R$ 17. Tem outro modelo, tem outras cores. Fica de apenas R$ 17. Ela é em suplex e ela é trabalhada. E o bom também porque a mercadoria dele todos tem tamanho, né, gente? Essa aí tem um tamanho M e também tem tamanho G. Tem outros modelos e outras cores também para vocês. Aqui vocês vão encontrar também o shortinho em jacá, tamanho M e G. Fica de R$ 20. E uma coleção perfeita de blusinhas juvenil. Elas são em fio torcido. E fica de R$ 8 essas blusinhas. Aí tem várias e várias estampas. E fica no valor de R$ 8 apenas, gente. Elas são juvenil, em fio torcido. Então, vem aqui garantir a de vocês, né? Estocar a sua loja, garantir o seu estoque. Que eles entregam para todo o Brasil. Excursão, transportadora, certo? Maciane Moda Fitness. Organização é Maciane e Inaldo. O WhatsApp de venda é 819-9425-6995. 819-9187-0476. Vendas presenciais aqui no Moda Centro Santa Cruz, Setor Branco, Rua. A rua, gente, não está aqui no cartãozinho. O rapaz do cartãozinho esqueceu de colocar o nome da rua, mas eu vou colocar aqui nos comentários e vou fixar no topo, certo? O box é 127. Aí o número da rua eu vou colocar aqui nos comentários, certo? Então é isso aí, meus amores. Entre em contato com eles, garanta o seu estoque. A roupa dele é muito barata, é excelente qualidade. Então, vem para Maciane Moda Fitness garantir o estoque de vocês, tá bom? Tchau, tchau. Ficam todos com Deus. Boas compras para vocês. Até o próximo vídeo, hein? Convida a se inscrever no canal se não é inscrito, ativar o sininho e compartilhar. Tchau.